Oi, gente, eu sou a Bárbara Stato, Segredos Entre Amigas, e no vídeo de hoje eu vou indicar pra vocês 6 romances fofos, aqueles que a gente guarda aqui, ó, no coração. Gente, pode ser que esteja diferente iluminação, vai estar, na verdade, que são 30h, eu tô gravando esse vídeo para não deixar vocês sem vídeo, mas vamos lá, os próximos a gente vai estar à luz do dia, ou com a softbox, porque eu ainda não consegui utilizá-la, mas vamos começar. Primeiro livro que eu vou indicar pra vocês é um livro de conto, O Amor nos Tempos do Like, foi escrito pela Pam Gonçalves, Bel Rodrigues, Hugo Irancione e Pedro Pereira, e aqui a gente vai conhecer 3 contos muito, muito, muito fofinhos. O primeiro conto é o conto da Pan e ele se chama Próximo Destino, Amor. É uma adaptação de Orgulho e Preconceito, onde a gente vai ter uma protagonista que é uma youtuber. É muito, muito, muito fofinho. Eu adorei a trama, adorei a forma como foi desenvolvido. É bem clichê, é pra gente passar ao mesmo tempo e é muito gostosinho de ler. O segundo é o da Bel e se chama Recomeço. E aqui a gente vai ter uma meio que adaptação de Capitu, sabe? A gente vai ter uma protagonista que é meio ligada a Capitu. E, gente, é muito gostosinho também. É o meu favorito, na verdade. Eu acho que a Madu, ela é uma protagonista muito intensa. E a forma como a história dela foi contada pela Bel é muito boa de assistir, né? De visualizar. Eu gostei pra caramba. E o terceiro conto é o do Pedrugo, que se chama 332 quilômetros. E ele vai ser meio que uma adaptação de Romeu e Julieta com o casal protagonista LGBT. Então é muito bacana. Eu adorei esse livro. Eu super indico. A diagramação é fofa. As histórias se complementam e vale super a pena ler. De sequência, eu vou indicar pra vocês Férias, Amor e Chocolate Quente, da Patrícia Barbosa. É um YA divertidíssimo. Ele tá numa faixa etária mais abaixo do que aqui, né? O Amor nos Tempos do Like. Aqui a gente tem uma galera nos 16, aqui a gente tem uma galera com 12 anos. E nesse livro aqui, nossos protagonistas vão pra um acampamento de verão. Eles são completamente diferentes. O Adolfo não tá disposto a ir. Já a nossa protagonista tá muito feliz porque ela vai. E eles fazem aniversário no mesmo dia. Por causa disso, vão ganhar uma surpresa aí desse acampamento. E essa surpresa vai fazer com que eles fiquem muito ligados. Eu adorei, foi uma leitura super rápida e eu super indico leitura pra vocês. De sequência, gente, eu tenho que falar de O Futuro de Nós Dois, do Jai Asher e da Carolia Mackler. E esse livro é muito legal, ele foi lançado tem muito tempo. Eu acho que é de 2013. Nesse livro aqui a gente vai conhecer a história da Emma e do Josh. O ano é 1995, é quando a internet tá começando a ser difundida para a grande massa, né, do mundo. E a Emma, ela tá usando a internet agora, ela começou a usar a internet e ela vai usar o primeiro CD-ROM dela. E aí quando ela coloca esse CD-ROM pra tocar, o que que acontece? Abre a página do Facebook. Porém, em 1995 o Facebook não tinha sido inventado. Na verdade é 1996. Em 1996 o Facebook não tinha sido inventado. E aí ela descobre que ela está tendo acesso ao futuro. Então ela e o Josh começam a descobrir as coisas 15 anos depois. É muito divertido. Eu adorei a trama, eu adorei a forma como a história se desenvolveu, como os problemas foram resolvidos. Eu indico muito a leitura, sério, vale muito a pena. De sequência, eu vou indicar pra você Rich e Maddie. Gente, é muito fofinho esse livro aqui. A Maddie, ela decidiu que tá na hora de se apaixonar. Mas ela não quer uma paixãozinha. Ela quer, tipo, aquela paixão que arrebata, sabe? Aquela paixão, assim, que te faz flutuar. Aquela paixão que é eloquente, é aquela coisa. E o Rick, ele também acha que tá na hora de se apaixonar, mas ele não sabe muito bem por quem se apaixonar. E a Maddie, ela fica naquela de que ela tá afim do carinha, que namora amiga dela, e que o carinha também tá afim dela. Que, na verdade, o carinha só quer dar umas pegas nela e continuar com a namorada, sabe? Mas a Maddie tá naquela ilusão de que ele vai ficar com ela e que vai terminar com a namorada. Até que o Rich começa a se aproximar dela e eles começam aí a ter um relacionamento. É muito fofinho, gente. Eles vão descobrir muitas coisas juntos. O casal também já tá com uma idade mais avançada. Ele já tem 16 anos, então eles já vão começar a entrar aí nessa coisa do sexo. É muito gostosinho de ler mesmo. Vê-los aprendendo sobre essa novidade na vida deles. É muito interessante, então indico muito. Agora eu vou indicar um queridinho da minha vida, que é Como Dizer Adeus em Robô, da Natalie Stanford. E, gente, eu amo esse livro aqui. Nesse livro a gente vai conhecer a história da Bea e do Jonah. A Bea, ela sempre foi conhecida assim pela mãe como uma garota sem coração, porque ela não é de demonstrar muitas emoções, sabe? Ela é bem na dela, ela é bem relax, e a mãe dela fala: você é a garota sem coração, a garota robô. E aí o Jonah, ele é meio que o garoto fantasma, sabe? Ele não tá muito ali inserido no colégio, nas pessoas, ele não tem muitos amigos. E aí ele e a Bea começam a se tornar amigos, mas não é aquela amizade assim
fervorosa, sabe? É uma amizade onde eles compartilham coisas, compartilham segredos. Em especial, um segredo ligado à rádio do colégio, né? Uma rádio que funciona aí nas madrugas e eles ligam e começam a contar conversas. E é a coisa mais interessante do livro, é essa rádio. A gente fica sempre ansioso para o que vai acontecer nessa rádio. Eu adorei. É um daqueles livros que a gente termina sem saber se o casal protagonista é realmente um casal ou se eles são muito amigos, mas a gente sabe que eles se amam muito. E seja a forma como eles se amam, a gente ama essa forma, sabe? É muito bom, eu indico muito, muito mesmo. E por último, mas não menos importante, eu vou falar dele novamente, gente, que é A Probabilidade Estatística do Amor à Primeira Vista, da Jennifer A. Smith. Na verdade, eu adoro todos os livros dela. Eu tenho Ser Feliz é Assim, A Geografia de Nós Dois, e eu amo todos porque são muito legais. Mas no vídeo de hoje eu quis indicar assim os livros que dá pra ler piscando o olho. Em A Probabilidade Estatística do Amor à Primeira Vista dá pra fazer isso. A gente tem uma protagonista que perde um voo por causa de 4 minutos. Ela tava indo pra Londres pra um casamento e ela acaba perdendo esse voo. E por causa disso ela vai conhecer o nosso protagonista no aeroporto. Eles vão bater altos papos lá e depois eles vão descobrir que estão sentados lado a lado na cadeira de avião. E aí, gente, muitas coisas vão acontecer. O desenrolar da trama é muito gostoso. A forma como tudo vai acontecendo, como a gente vai conhecendo os personagens com o decorrer do livro, né? É muito interessante e eu super, super, super indico. Enfim, de romances fofos que eu tenho pra indicar pra vocês hoje é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no joinha pra mim, se inscreve no canal pra não perder as novas atualizações e segue a gente nas nossas redes sociais. Os links estão aqui no box de informações. Eu te espero no próximo vídeo. Um beijo. Tchau.